Beleza, estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Game. Como vocês viram aí antes do no início do vídeo aí, né, a gente com o Volvinho aí, skin suja e reboque sujo. Então vamos lá, primeiro galera, esse Volvo aqui é o Volvo do TSM. Eu vou estar mostrando ele aqui novamente, eu já gravei com ele, mas já que ele lançou uma skin aí para fazer o conjunto com o pack de reboques com skin de sujeira, então vou estar mostrando aqui novamente tudo certinho para vocês. Lembrando que quando vocês forem fazer o download, o link vai ser direcionado lá para o canal dele, beleza? Tanto o link de download do caminhão quanto do pack de reboques. Lembrando que quando vocês forem baixar o pack de reboque lá, vocês vão baixar o arquivo, tá? Vai ser um arquivo de texto e dentro desse arquivo de texto vai estar o link para baixar os reboques, tranquilo? Então eu já tô falando antes, porque senão daqui a pouco o pessoal vai começar a achar: ah, mas o pack, o arquivo é pequeno, só 200 bytes e tal, é só baixar o arquivo, vai vir zipado, dentro do arquivo vai ter um arquivo de texto, dá uma lida nele e lá dentro tem o link para download dos reboques, ok? Então vamos configurar o Volvo aqui, vou colocar ele no 6x2 ali, beleza? Cabine, vocês estão ligados que ele tem 3, eu vou deixar nessa cabine baixa aqui mesmo. Motores 540 a 750, transmissões de 12 a 12 e 6 velocidades ali, são os originais do jogo, interior original do jogo. Quando você chegar na pintura que você vai colocar a skin, você vai descer e vai achar aqui a pintura suja, tá aqui. Opcionais, vamos lá então, hein? Caixa de bateria suja, tanque quadrado sujo, tanque redondo sujo, vamos deixar o quadrado sujo, não vamos pôr o redondo. Aqui é o acessório da grade ali, ó. Com a opção de sujeira, beleza? Aqui em cima também é a mesma coisa, ó. Lateral ali suja, tá vendo? Aqui você vai ter a opção de colocar a grade, né? Você pode estar escolhendo, eu vou deixar essa aqui preta, toda preta. Aqui são as antenas PX. Aqui é o escape. Vai ter escape sujo também, ó. Deixar essa aqui, amigão, para combinar. O lameiro aqui já é o paralama, vamos colocar o paralama ali sujão também. O clima, catalisador aqui, colocar o defletor lateral. Deixar esse aqui mesmo, deixar sem o defletor. Arrancar isso aqui. Eu gosto de usar esse, que é o vidro. Vou colocar ele pretão aqui. Põe esse aqui 70%. Aqui tem como você tá colocando os adesivos, tá galera? Vou deixar o do charada ali, top. Você vai colocar o bigodinho, você pode estar escolhendo. Vou deixar sem o bigodinho. As rodas. Aí a gente vai fazer o seguinte, né? Como a gente tá com o pack aqui do Soult, a gente já põe aqui essa speed aqui mesmo, né? Se bem que tem um outro pack dele que tem as rodas sujas, né? Eu vou estar deixando aí na descrição, né? Esse pneu aqui, e esse, então tá aí galera, ó. Top, beleza. Agora vamos confirmar a compra do caminhão aqui, e já que eu vou mostrar os reboques. Volta aqui, vamos aqui na loja de reboques. Vai vir que TS Mods, é standalone, então você vem em configuração de personalização e vai aparecer assim. Aqui não muda nada, aqui também não, aqui também não, aqui também não, e você vem aqui, ó. Aí você vai ter a opção câmera fria, carga seca, vamos colocar na carga seca aqui. Aqui você vai ter as faixas, beleza? Aqui é o gas Thermo King, a grade lateral 1 e 2, vou deixar na 2. Aqui vai ser o step, olha lá, ó. Step boladão. Aqui você pode pôr a porta lateral aí do reboque.
Aqui, se você quiser, você vai poder usar o elevador. Aqui são os foguinhos, top demais. Lameirão, aí vai ter as opções de lameira aqui, ó. Baseada da lua, Deus, Deus cuida de mim, Deus da guerra, Deus fiel. Lembrando que os lameiros também são, tem a sujeira lá, vou deixar o Deus da guerra ali que eu achei top, hein? E é claro, né, que ele vai ter as opções aqui, ó lá, ó, de cores, né, se você quiser manter ele colorido, mas aí vai ter a da Atlas, da Belmoc, Atlas 2, da Belaver, Belaver Transporte ali, da Primeza, no caso, do Binotto, da Califórnia, aí, ó, mano, ficou top, hein, ficou muito show, mano, na moral mesmo. Aí, ó, dá pra fazer alto conjunto top, hein, galera. Olha isso, esse aqui, mano, Amarone, Mirassol, Negrelli, Paraná, Patrus, Presets, Rodonado, Sada, véi, tá show de bola. Transmachado TSM, né? Claro, nós vamos botar isso aqui, mano. Vamos botar esse sujão aqui. Nós vamos lançar as rodinhas. Vamos colocar essa raiada aqui mesmo. Raiada fosca. E pneu, vamos colocar o sujo, né, cara? Se bem que não tá tão sujo assim, porque esse pack aqui é a V2, na V1 tem uns pneus e umas rodas com mais aspecto de sujeira. Só vocês darem uma pesquisada lá no canal do Salt Gamer, beleza, galera? Tem a V1 lá do pack de rodas dele. É, raiada, cadê? Aqui. Vamos aqui. Raiada, banco cubo ali, beleza, show. Vamos colocar aqui pra nós ver. Olha aí, ó, top demais, né, galera? Muito top, mano, você tá doido. Então é isso aí, galera, ó, Volvinho, skin de sujeira, mais reboque, pack de reboques aí do TSM Machado aí, já com as skins também sujas, beleza, galera, pra fazer os conjuntos chave, hein? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Teste Machado, parabéns, cara, ficou show de bola. Galera, é isso aí, hein? Tamo junto, Rise Game, valeu, fui!